Estamos aqui reunidos na chácara de Bela Vista, os amigos, para comemorar aqui as festas juninas que estão chegando. Estamos aqui o amigo gaúcho, Frederic, Mateusão. Mateusão vai mandar agora o apito. E cadê o Valdemar? O Valdemar tá aqui, lá do Valdemar. E já deixa o like, esse vídeo é 70 likes. O Matheus vai tocar agora o apito indígena da tribo lá do Pernambuco. Pegando a fogueira aqui. Vamos lá, Matheus. Fica lá, fica lá, fica lá. Tem que ser aqui pra pegar. Vai, Matheus. Manda ver. Força, mano, força. Mais alto. Ué, Matheus, não tá saindo nada no apito aí? Ué, Força, o que aconteceu com o apito? força. Força, força, força. O apito perdeu força, Matheus. Acho que pegou cusco ou água, né? Alguma coisa. Aí, ó. Fecha ele lá, pô.